TV Mancha. Boa noite, família. Bem-vindos a mais um TV Mancha. Vamos falar das duas vitórias importantíssimas aí do Palmeiras em cima de Grêmio e do Flamengo. Falar dos acontecidos em Brasília, aí muita coisa pra gente falar. Só escutaram um lado. Hoje nós vamos dar a versão da torcida da Mancha. E vou começar a dar boa noite aqui primeiramente ao Catatal, meu companheiro de mesa. Boa noite, Catatal. Bom, boa noite, Japa. É uma semana, né, que o Palmeiras conseguiu 6 pontos, né? Importantíssimo do campeonato. Talvez essa semana aí tenha sido a arrancada que a gente tanto estava esperando, né? A gente vai falar sobre o jogo do Grêmio, né? A gente não pode passar as imagens, né? Por conta da detentora dos direitos aí. É, vocês podem ver aqui, a gente está com a camisa de Rondonópolis, do Kleber, né? De Vitória da Conquista, do Regis, né? E uma homenagem aí para os dois aí, que são duas subsedes importantes aí. Depois a gente vai agradecer também o pessoal de Brasília. É, com certeza, Catatal. Mas falando primeiramente do jogo do Grêmio, que também foi um jogo importantíssimo, que mais uma vez não só a torcida organizada, como o torcedor que gosta de cantar, de incentivar, né, Catatal, foi prejudicado. Foi colocado ali no tobogão, um lugar esquecido do Pacaembu ali, né? O pior lugar da torcida, que a torcida visitante pode. A torcida mandante pode ficar, né, Catatal? Mas mesmo assim a Mancha se fez presente, pesada, né? Cantou, incentivou e ajudou o Palmeiras, né? O 4x3 difícil em cima do Grêmio, que nunca é fácil, né? Um dos candidatos também ao título, né? Aí até o Mar Branco ali, tudo no tobogã. Lembrando que a gente está proibido em São Paulo, né? É no estado de São Paulo, né? Mesmo assim a gente conseguiu fazer um bloco branco ali, gigantesco ali, bonito pra caramba. Aí, ó, de longe aí. É que nunca vendi todos os ingressos do tobogã, né, Catatal? Por isso que fica meio aparecendo esse esburacado, né? Mas assim, acho que o pessoal já consegue identificar a Mancha de longe ali, o bloco branco, né? Com certeza. Pra quem é mais antigo, assim, lembra que os clássicos no Pacaembu, Chapa vai lembrar, o tobogã era da torcida visitante, né, Japa? Exato. É, e quem mandava sempre ficava no portão principal. Infelizmente, por determinação da diretoria do Palmeiras, né, a gente não pôde ficar no portão principal, que é onde todo mundo sabe no Pacaembu que tem aquele calor, onde o grito ecoa mais forte, né? Com certeza. O tobogã é mais difícil, é mais afastado. Mas o lugar que for, né, a gente vai estar lá apoiando o Palmeiras. Falando do jogo, o Palmeiras fez o gol logo no começo. Foi. Deu, né, até um alívio pra gente, o Gabriel Jesus. Isso, né? Bem no começo, porque a gente achou que ia ser um jogo truncado, um jogo, né, como sempre é contra o Grêmio. Aí depois do gol o Palmeiras parou, né? Meio que recuou, não conseguia jogar. Tava segurando o jogo. E, né, o Grêmio começou a mandar no jogo, empatou. Virou? É. Empatou no finalzinho e virou logo no começo, né? Segundo tempo, exato. O ponto-chave para a virada do Palmeiras foi aquele gol do Roger Guedes logo na sequência. Uma puxeta, né? Parece que o gol foi tipo assim aos 10 e ele empatou aos 12, né? Aos 12, exato. Então tem aquele efeito, né? Não ficou tão pesado, isso, né, a virada. Aí reverteu aquele efeito de pressão para cima do Grêmio. E aí sim o Palmeiras começou a jogar bem, começou a desenvolver, começou a atacar e chegou uma vitória. Porque todo mundo fala, 4x3, tudo, né? Mas o gol do Grêmio foi já nos acréscimos, né? O terceiro gol. É, foi 47, 46. Então o jogo estava 4x2, praticamente um jogo tranquilo. Resolvido. Sem problema nenhum. Então aquilo que a gente sempre cobrou aqui do Palmeiras se impor, o Palmeiras se impôs, sim, depois que sofreu o segundo gol. Foi. O Palmeiras jogou bem o segundo tempo, o primeiro tempo não, mas no conjunto da obra o Palmeiras foi bem. Uma vitória incontestável sobre o time que até então era o líder do campeonato, né? E mais uma vez o Cuca mexeu bem no time, né, Catatal? É, então, o Cuca ele dá aquela variação, né? Quando ele vê que não está dando certo, ele mexe, ele não cai naquela mesmice de trocar 6 por meia dúzia. Ele até surpreendeu na escalação aí do Thiago Santos de zagueiro, né? Ele tirou o Thiago Martins, que tinha falhado no clássico, né? É normal, joga num time grande, o cara não tem que se abater, falhou, foi pro banco e no outro jogo contra o Flamengo ele já foi titular. Eu acho que tá certo mesmo, senão o cara
até meio que se acomoda, né, com um erro, né? E um erro no clássico ele marca o jogador. Ficou um jogo no banco e depois voltou contra o Flamengo normalmente. Mas uma vitória aí diante de um time que também é, junto com o Palmeiras agora, candidato ao título, né, Catatau? O que você acha? O Grêmio aí vai passar para muita gente, inclusive fora de casa, né? Não, o Grêmio é um time forte, né? O Grêmio é um time que com certeza vai chegar ali entre os 3, 4, né? É aquele time que é difícil de ser batido em casa e quando sai, cria dificuldades como criou aí pro Palmeiras. Criou pro Gambá empatando. Criou pro Gambá na primeira rodada e vai criar para muita gente aí no campeonato, na sequência. O Grêmio é sério candidato também a uma vaga em Libertadores, ou talvez até disputar o título. Realmente, Catatau. Já quer partir para a partida contra o Flamengo lá em Brasília, lá, Catatau? Falar do jogo? Depois a gente vai para os detalhes fora, extra-campo. Né? Bom, falando do jogo de Brasília, uma cidade onde o Palmeiras não... Não jogava, acho que não jogava há 11 anos, 11 né? anos, exato. A última vez foi com o Gama, né, João? Foi na primeira Série B da gente, isso, né? Isso, foi com o Gama. Então, é longe, né? Agora virou mania esses clássicos aí. Nas arenas da Copa, né? Arenas da Copa, para elas não ficarem um elefante branco. Jogadas, né? Primeiro de tudo, agradecer aqui, né? Tudo que foi feito pelo pessoal da subsede de Brasília, né? Robicinho, Ricardinho, Márcio, isso. O Brunão, todo mundo envolvido lá. Todo mundo envolvido. Parabéns para todo mundo. A recepção, segundo todo mundo que foi, o Japa foi. A organização, a logística, assim, foi qualquer coisa de incrível mesmo. Uma coisa que não tem um A de falar dos caras de organização, até... O que eles fizeram depois do jogo. Pós-jogo, né? Desenrolos aí importantíssimos. Dia seguinte. Exato. Então, a gente aqui de São Paulo só tem que agradecer o trabalho aí da subsede. É o que a gente espera de todas as subsedes que se espelhem aí, o que o pessoal de Brasília fez. Uhum. Corrida de ingresso, recepção, comida. Contato com policiamento e tudo que foi possível eles fizeram. Porque aqui o pessoal de São Paulo é difícil você ter esse contato com reunião de batalhão, então eles participaram de tudo. Exato. Fizeram o corre, foram buscar cara da mancha em aeroporto. Meu, fizeram de tudo que estava ao alcance deles e até coisa que não estava ao alcance, eles foram atrás. Então o Ricardinho é o líder lá, né? A gente sabe que tem muita gente por trás também. O pessoal antigo. Mas a gente... Tem que citar ele como liderança. Parabéns pelo trabalho aí e que as outras sigam o exemplo que aconteceu em Brasília. Brasília, né? Exato. Agora falando do jogo, cara, foi o Flamengo, a gente sabe que é um time difícil de ser jogado, porque é um time que conta com apoio de arbitragem, da mídia absurdamente. Mídia, né? Uhum. Então você joga contra, talvez... Em vez de 11 jogadores, você joga contra vários fatores ainda extra-campo. Extra-campo, exato. E foi uma vitória também, sem sombra de dúvida. Absoluta, né? Quando tá em campo, sem sombra de dúvida. O Palmeiras se impôs mais uma vez, né? Saiu na frente, tomou um gol num chute, né, do Alan Patrick. Do Alan Patrick, exato. Mas depois, o que você viu no jogo foi o Palmeiras perdendo gols, o Palmeiras sendo prejudicado mais uma vez por arbitragem, com pênaltis. Jogadas duvidosas sempre a favor do Flamengo. Então, mais uma vez a gente tem que enaltecer aí o trabalho do Cuca, né? Uhum. E principalmente do preparador físico, né? Porque, né, o Palmeiras mostrou até o final do jogo. É nítida a evolução física do Palmeiras. É nítido que a partir de uma boa preparação física você consegue... tem um esquema tático definido, você consegue variar jogadas, se deslocar. A única coisa que aconteceu no jogo aí foi a reestreia do Luan, né? Nossa, essa daí todo mundo ficou com medo. O comentário foi geral. Ele visivelmente, né, fora de forma, mancando, mas participou. Eu particularmente não gosto do futebol do Luan. Muita gente falou, tudo bem.
que seja para dar visibilidade para ele e para ele ser vendido, emprestado para qualquer lugar. Tomara que ele vá para o Chelsea. É a primeira e única aparição dele nos tempos modernos do Palmeiras, que vá para onde quiser. Porque ele é um cara que ficou marcado naquele time, né, horroroso que caiu para... De 2012, exato. Para a Série B. Ele era, para o técnico Felipão, ele era o... O homem de confiança. O homem de confiança, o superstar. Tá. Gastamos 7 milhões de dólares nele. Depois de estar emprestado, acabou o empréstimo. Bom, todo mundo sabe a história. Eu, particularmente, não gosto do futebol dele. Tenho restrições. Se sentar numa mesa, a gente começa a debater o quanto ele é ruim. Inúmeros argumentos. Argumentos. Até amanhã eu falo dele. Mas jogou, Palmeiras ganhou. Não comprometeu, não ajudou, mas não comprometeu. É, ficou lá no cantinho dele na esquerda. Não desempenhou nada assim extraordinário, mas vale pela volta dele aí. Camisa 39, acho que tá até de bom tamanho para ele, né? Se fosse mais 54, 63, tava bom também. Mas a gente tem que respeitar, porque faz parte do elenco do Palmeiras e... Às vezes, querendo ou não, o Cuca é até obrigado a usar, né? É, por N motivos, até para rodar o elenco, tudo. Então, ele entrou e não comprometeu e o Palmeiras ganhou. Isso é o que importa. Eu não sei como o Japa viu o jogo lá do estádio. Apesar desse empate aí do... O Alan Patrick, ele chutou um lá, entrou a bola, que ele nunca mais acerta o chute na vida, porque o Fernando Praz, para variar os dois jogos, que a gente também tem que falar, tanto contra o Grêmio quanto o Flamengo, Fernando Praz, para variar mais ou menos um dos melhores nomes do time, né, Catatau? É, contra o Grêmio ele pegou. Inclusive, em entrevistas aí, infelizmente a gente não pode passar, ele foi muito bem também, de novo. O cara tá surpreendendo até fora de campo. Ele é bom jogando e bom sendo... Nas palavras. Ele coloca umas coisas que a gente gostaria de falar e ele fala. Não, mas depois a gente entra nesse mérito, mas Catatau, esse jogo aí, anos atrás, a gente sabia que o Palmeiras parecia que ia fazer o gol quando queria e não fazia. Esse jogo do Flamengo deixou claro. Perdeu gols porque tava indo para frente, tocando bola, fazendo tabela, coisa que a gente não via anos no Palmeiras, né, Catatau? É. E realmente, a hora que caprichou, achou o lance lá e fez o gol, o segundo gol, praticamente matou o jogo. O Flamengo, daí teve o cara expulso, que só faltava mudar aquele pênalti, né? Porque da onde a gente tava, Catatau? A gente tava no ângulo oposto, né? Isso. A gente viu mais o cara pulando, puta, tirou. Os caras falaram, você é louco, meteu a mão. Eu não enxergo direito. Aí depois eu vi o lance na TV, pô, o cara foi goleiro. Mais que o Bruno. Mais que... Meteu uma mão trocada ainda, não? Não sei o que lá, Martins, como é que é? César Martins. César Martins. O cara meteu uma mão trocada, só faltava o árbitro não dar esse pênalti, né? Ele trocou o gol pela expulsão, César, né? Não, ele deu uma chance do Flamengo, do goleiro Flamengo pegar. Do goleiro pegar. E aí, se o Palmeiras perde, ia ficar, o jogo ia estar 1-1 e aí você... Aí... Não, e daí o pessoal... Eu falei, puta, quem que vai bater? Os caras falaram, o Jean. Mas depois o pessoal recordou bem, o Jean, nos pênaltis lá da Copa do Brasil, foi um dos poucos que acertou pelo Fluminense, quando ele era do Fluminense. Isso, né? Exatamente. É. No Fernando Praz. Foi. E ele foi dando umas paradonas, lembrando que a paradona pode até chegar na bola, né? Você fica até meio assim, porra, o cara tá... Ah, mas foi consciente. Foi consciente, bateu, trocou o canto, né? O goleiro caiu pro lado, ele bateu no outro, puta, pênalti bem batido, lógico, entrou. E ali eu acho que o jogo já resolveu, né? Os caras com um a menos atrás do placar. O que dá para você notar, Japa, no time do Palmeiras, apesar de eu achar que o time do Palmeiras não é nada extraordinário, é um time mediano, entendeu? Sim, sim. Como a maioria dos times aí do campeonato, tem muitos times fracos, né, medíocres, medianos, e não tem nenhum time assim que vai sobressair. O que dá para notar nitidamente é que o Palmeiras parou com aquele negócio de chutão, né? Oh, com certeza. Não existe mais ligação direta da defesa com o ataque. Fernando Praz com o ataque, né? Que tinha muito disso ano passado. Agora as jogadas você vê que fluem assim no meio. Trabalhadas, não? Toque de bola, melhorou o toque de bola. Com certeza. Palmeiras joga em velocidade quando recupera a bola. Não, faz lançamento consciente pro Gabriel Jesus, que é o homem da correria, né? Isso é nítido, que pega a bola, já abre assim, Dudu de um lado, ele do exato. Outro. Exato. A jogada é aquele, quando é chutão, é lançamento, é consciente, sabendo, o time está sabendo o que está fazendo. É objetivo, o negócio é objetivo. O Palmeiras está em evolução, não é nada que você chegue e fale, nossa, é uma coisa... É o Real Madrid, absurda, é o Barcelona, não. Tudo. É um time médio que está, aos poucos, durante a competição... Se encaixando, né? Se acertando, está se encaixando e a tendência agora, eu estava vendo a tabela, Palmeiras pega o Gambá,
Domingo, né? Curitiba depois quarto. Curitiba fora e dois em casa, né? América Mineiro, que depois a gente trabalha até com esses negócios do Allianz Parque aí, isso, né? Figueirense. E Santa Cruz. Santa Cruz, Santa Cruz isso. E América Mineiro. Isso. Depois sai com o Cruzeiro, né? É. Então, é uma sequência boa para o Palmeiras praticamente se consolidar ali no topo da tabela. Se não, já na liderança, né? Isso. Mas acontece o seguinte, também tem aquele ponto que a gente já conhece o Palmeiras de muito tempo, né? O Palmeiras é um time instável. Exato. De repente você está esperando num jogo com Santa Cruz, uma vitória fácil, aí, o Palmeiras de repente pode se enroscar. Empata, né? Mas que a evolução do time é nítida, isso aí não tem como negar. Parte física, parte tática, então... Técnica. Você comparar a parte tática do Marcelo Oliveira com o Cuca, não dá nem para discutir. É da água para o vinho, né? É da água para o vinho. Você vê o cara que mexe, o cara que a cada jogo uma escalação nova, sempre tentando melhorar de acordo com o que é o adversário. Então, eu acho que essa parte que está em evolução Palmeiras é muito nítida, né? Agora, você pode questionar, por exemplo, uma qualidade técnica de um zagueiro ou outro que sempre falha. De nomes, né? Você pode criticar, por exemplo, uma lateral esquerda que às vezes vai falhar. Não é, não é um time perfeito, é um time médio que está em evolução. Catatão, e lembrando, acho que foi a estreia jogando do Fabrício, né, na lateral esquerda. Isso. Lá em Brasília. Estreia do Fabrício. E eu achei, pelo menos, que ele foi razoavelmente bem, né? Razoavelmente bem, não exatamente. Não dá para falar, meu Deus, mas não comprometeu em nada. É. Falhas, algumas falhas, sim, de posicionamento, certeza. O cara também faz tempo que não, não joga. Uhum. Mas é aquilo, quando o time tá bem, tá. Vence, quando o time vence, e contra um adversário assim, difícil, porque o Flamengo tava na nossa frente. Tava um ponto na frente do Palmeiras, sabe? Um ponto na nossa frente. Apesar de todos os problemas que os caras têm, eles vinham ganhando. Exato. E era um jogo que se eles ganhassem, abria quatro da gente. E já encostava lá na liderança também. E a gente ficava para trás. Então ele é um cara experiente. Pode ser maluco, pode ser ter um parafuso a menos na cabeça. Mas desde que se comporte pelo Palmeiras, né? É experiente, é um cara que sabe o momento certo de ir, de voltar. Todo mundo reclamava, pô, Zé Roberto, pá, não tava rendendo. Não tava aguentando, não, né? Tava aguentando quando o jogo é mais corrido. Então aí o Fabrício entrou, também ficou na dele, só avançava na boa, como tudo, sabe? Aquele cara experiente quando estreia no time é. E agora ele vai ganhar corpo também. Não sei se o Egídio volta agora contra o Gambá, exato. Mas pelo menos já fica mais um nome para a posição que estava carente, né, Casatal? É, exatamente. Para quem estava acostumado com o Vitor Luiz, com sei lá quem que jogava ali também. Nomes esdrúxulos, improvisados, né? Eu acho que agora a gente tem o Egídio, que entre altos e baixos. Joga um jogo bem, três mais ou menos, né? E um péssimo. Então acho que se o Egídio agora não jogar bem, vai entrar o Fabrício, como até numa eventual substituição, pode até entrar o Zé Roberto. Exato. Eu acho que na lateral esquerda não está o ideal, mas está melhor do que estava antes. Exato. E outro detalhe que a gente analisou, tanto no jogo do Grêmio quanto do Flamengo, não sei se o Cuca, né, é um cara ligeiro, né? Mas ele pegou e tomou um baile lá do Audax, quando ele pegou o time, né? Lá em Osasco. E o Audax tem aquele tipo de jogo que volta a bola para o goleiro e vai trabalhando a bola. Lógico, dentro da possibilidade do jogo, a gente vê muito o Fernando Prass fazendo isso também. Trabalhando com os zagueiros, com os laterais. E por isso que o chutão quase foi anulado do Palmeiras. E é lógico, dentro da possibilidade do Palmeiras, você fazer loucura do Audax, que o Audax já levou vários gols fazendo essas merdas. Mas dentro da possibilidade de jogo, eu vejo o Fernando Prass trabalhando bem com o pé, né? É, exatamente. Ninguém está aqui falando que o Palmeiras está copiando o estilo do Audax jogar. Só que o jeito que a gente jogava era só chutão, ligação direta, né? Agora, com a parte tática, técnica, principalmente a parte física, que se você está bem fisicamente, você consegue correr, se deslocar, inverter bolas, aparecer. Uhum. Então, é uma outra coisa. Então, aí o toque de bola vai sobressair, o toque de bola vai aparecer. E o jogo vai fluindo. Exato. Naturalmente. Não é, não é que seja um Audax da vida que o goleiro pega 80 vezes e na sai bola. Sai driblando. É, não tem nada a ver. Mas vai dar como se encaixa no jogo, no momento, né? Mas às vezes quando aperta, você tem que usar o goleiro. Você não precisa dar um chutão pra frente. Exato. Aí, se tiver que dar o chutão, o goleiro que dá pra. Na hora que não tem mais na o que última fazer. Hipótese, exato. Na última hipótese. Mas, como o Japa falou, agora.
Você vê o Price trabalhando, tipo, toca para ele, ele toca pro cara. Abre uma lateral. Isso, é. Encontra a possibilidade do zagueiro. O consciente o negócio. Eu acho que o básico dessa evolução foi a troca do preparador físico. Não, com certeza. Isso aí foi quase 50%, como se falou, Catatau. Isso. Que o rendimento do Palmeiras, você vê em campo, até vai começo desse ano, final do segundo tempo, era todo mundo, literalmente. Acho que tirando o Prato, porque é goleiro, lógico, a movimentação é outra, era todo mundo se arrastando em campo. Câimbras, né? Nosso digníssimo ex-lateral, que agora subiu o Lucas, vomitando, né? Como a gente sempre falou, cuspindo a bilis pra fora, né? Isso. O Palmeiras tinha uma média de 5 jogadores com câimbra por jogo. Câimbra, aquela forma da puxada na ponta do pé. Isso aí, agora eu não... Você dificilmente vê. Dificilmente vê. Talvez por um esforço sobrenatural aí que o cara faça, mas... tinha jogador que tinha câimbra no Palmeiras no começo do segundo tempo. Principalmente lá em Brasileiro, no final do segundo tempo, você viu o Palmeiras muito bem administrando a posse de bola, e tocando, e o pessoal indo pra frente. Isso aí foi bonito de ver. É um outro time. Aquele time que estava no Paulista. Na própria Libertadores. Porque todo mundo fala, mas o Cuca chegou, apanhou 4, tudo bem, mas você, o preparador físico, ele só consegue... resultado, depois de um mês, a gente teve aqui um preparador físico que foi convidado, ele falou que você só consegue desenvolver o seu trabalho depois de um mês, 2 meses, entendeu? Consegue um condicionamento diferente. Nisso aí era nítido, né? Graças a Deus o presidente do Palmeiras viu, ele não vê várias coisas, né? Talvez por birra, por vários motivos. Agora, isso aí ele conseguiu enxergar até. Não, foi legal. Graças a Deus a gente viu um time aí diferenciado. Agora, terceiro lugar na tabela, né, Catatau? Quarto lugar, aliás. Acho que quarto, né? O G4. Mas, assim, quem tá na liderança é a Mundista, mas um ponto de diferença. Isso, é. Ou seja, a gente com um jogo aí de 6 pontos para jogar em casa, com o time pelo menos já arrumado, a possibilidade de vitória, acho que se torna real, né, Catatau? Esse é aquele famoso jogo de 6 pontos, né? Não, mais do que nunca, esse é com certeza. Você não deixa o seu adversário subir e você passa eles, entendeu? Exato. É um jogo chave. A gente não vai contar com o Vitor Hugo, né? Que tomou o terceiro amarelo. Suspenso, terceiro amarelo. É um desfalque. A gente sabe que o nosso problema sempre foi a defesa, né? Uhum. E o Vitor Hugo também é um cara que joga um bem... Joga 2 mais ou menos, né? Joga 1 excelente, mas se tá ruim com ele... Imagina 100. Exato. E ele, querendo ou não, virou homem referência da zaga. Era sempre ele fixo e alguém, tipo, trocando... sempre entrando na vaga de outro. A gente só espera que não jogue o Leandro Almeida, né? Nem o... Como é que é o Carvalho lá? Roger Carvalho. Que mas não vai fugir muito disso aí não, viu, Japa? Porque acho que não tem outro. Tirando o Roger Carvalho, que tá ficando no banco. Mas tirando ele aí... E lembrando que provavelmente o menino lá, o Martins, deve jogar, né? Deve voltar, eu acho. Né? Porque... Ele jogou contra o Flamengo, né? Então, mas ele deve ficar, né? Aí o Fogo é quem vai fazer a dupla com ele, né? Talvez ele... Como ele já tem optado aí pelo Thiago Santos contra o Grêmio... Sim. Pode ser que o Thiago Santos ganhe uma chance aí na zaga, na zaga. Ou ele vai de Roger Carvalho mesmo. Tá certo, tá. Depois a gente volta a trabalhar mais com o assunto aí, o clássico do gambá, até venda de ingressos e tudo, mas a gente vai ter que trabalhar com os acontecidos extra-campo lá em Brasília, né, contra o Flamengo, Catatau, porque o pessoal só está escutando um lado aí da imprensa, né, e de outras mídias aí, que é uma parte bem mentirosa, inclusive se a gente tiver as imagens aí da caravana para Brasília da Mancha aí, tem várias imagens do estádio aí, ó, esses são só os ônibus de São Paulo e subsede, Catatau. O pessoal se contar e conta mais de quase 20 aí. E aí, o pessoal, a gente indo lá, saindo lá da subsede de Brasília, indo, é ônibus pra caramba. Parece clássico aqui em São Paulo, quando era meio a meio no Morumbi. Ônibus pra caramba mesmo. Bom, vamos aí, a Mancha chegando no estádio. Entrando no Mané Garrincha. No estádio, né? Isso aí é a comparação das organizadas, Catatau. Tá. Isso aí, o bloco vermelho todo mundo sabe que é a Mundiça lá do Rio, o bloco branco é a gente, a Mancha. Os gambá do Rio. Gambá do Rio, Mundicinha lá. A
A diferença aí é... Isso aí, é. Se o Serginho conseguir deixar congelado, tal, tal, tal. Todo mundo sabe o que aconteceu lá. Pode deixar congelado, Serginho. Não precisa mostrar a gente, não. Todo mundo sabe o que aconteceu lá, desavenças ali no Mané Garrincha, até porque tem falhas no policiamento lá de divisão de torcida, que não existe, né? E, diante disso, vários meios de imprensa vêm criticando, né? Inclusive a Mancha, né? Porque brigou, porque arranjou briga, só que aí na matéria dá pra ler, que não foi bem assim. Essa é uma matéria do UOL, né? Do UOL. Com um comandante coronel responsável pelo policiamento. Então ele diz assim, especificamente em relação ao incidente do último domingo, o coronel não tem dúvidas sobre o responsável pelo episódio. A culpa é do Flamengo, cravou. O time mandante não seguiu o que foi detalhado em reunião de preparação para o jogo. Estava determinado que dois setores das arquibancadas adjacentes à área reservada aos palmeirenses não seriam ocupados por torcedores, criando uma área de segurança. Apesar disso, acredito que por razões financeiras o clube acabou por comercializar as cadeiras dessas áreas, o que deixou as torcidas muito próximas e acirrou os ânimos. Catatau, isso aí só para lembrar, Catatau, que a imprensa esquece de falar que Palmeiras e Flamengo, tirando os clássicos aqui da capital, é o jogo de maior rivalidade do Brasil que tem, né, Catatau? Isso aí desde a época antiga que você já pegou bem, né? Isso, exatamente. Isso aí já vem de 1983. Exato. Né? Que 83, acho que foi a primeira briga Palmeiras e Flamengo, Tem 79 que também teve uma... que desceu o Palmeiras pra caramba lá do Maracanã. Mas 79 até que não, 79 até que não. Agora, 83, eu lembro, foi um jogo, a estreia do campeonato. Maracanã, né? Eu tava lá, foi um sábado à noite, foi ali que começou a rivalidade mesmo. Então, todo mundo sabe que é um jogo de altíssimo risco, entendeu? Brasília não é uma cidade preparada para receber um evento desse porte, né? Na matéria, quem puder acessar depois o site aí do UOL, já ocorreram briga até jogo Gama e Vila Nova de Goiás. Um jogo bem de menor, de menor quantidade expressão, de menor expressão. E rivalidade. Então, se o comandante do policiamento falou que a culpa é do Flamengo... E lógico, das torcidas do Flamengo também. Exatamente, porque eu não estava lá, mas... Japa estava. Quem estava presente, inclusive, que o pessoal, se tiver interesse, procura na internet, depoimento de torcedores comuns do Palmeiras falando de a torcida organizada do Flamengo saiu do seu lugar, a gente estava em lados opostos. Quem sabe como funciona a torcida organizada? O pessoal procura manter uma distância, até para negócio de bateria, de cânticos, né? Um pouco antes do segundo tempo, Catatau, a gente viu que a principal lá, organizada do Flamengo, esses vermelhinhos aí, três aí, essas bostas aí, saíram, esvaziou lá o setor deles, né? Ficou ninguém. A gente só olhando, né? De repente começa um tumulto embaixo das arquibancadas ali. Os caras vieram pro nosso lado, Catatau, arranjar briga. E geralmente quem procura acha, né? Toda ação existe uma reação. Exato. E aí depois as cenas aí, todo mundo viu. A mídia tá cansada de explorar. O que aconteceu, a mídia explora. Então, eu acho que se procurar saber... Com policiamento de Brasília. Se der o direito de resposta, como é uma das prerrogativas da imprensa escutar os dois lados, só que nunca escutam o lado da Mancha e do Palmeiras, né? Então, o comandante aí falou, explicou de quem foi a culpa. Então, eu só tenho a lamentar. Depois eu vou falar para vocês um recado oficial aí da diretoria da Mancha, né? Que foi passado aqui para mim e para o Japa, para falar para todos vocês. Mas o que mais me deixa enojado, né, com toda essa situação, é você saber que o Flamengo, né, um time que não depende de mando de jogo, entendeu? Flamengo, todo mundo sabe que o Flamengo não tem estádio, todos os times do Rio jogam fora do Rio, eles jogam em Volta Redonda, que já dá 100 quilômetros, que é o limite ali para você mandar jogo fora de casa quando você perde o mando. Mas mesmo assim, o Flamengo manda em Manaus, na Casa do Chapéu, Cuiabá, Jamaica, manda em qualquer lugar. Mas mesmo assim, o Flamengo defende o seu direito de exercer, né? Onde quiser o jogo. Não, e outra, de se defender. Opa, com certeza. De se defender, dizendo que a culpa não é dele e passando a culpa para o Palmeiras, né?
Que nem mandante era. É, que nem mandante era. O organizador tá aí, ó. O comandante falou que o organizador do evento é o Flamengo, então ele tinha que tomar todas as providências de segurança cabíveis. O Flamengo não obedeceu uma ordem do policiamento, falou por causa de dinheiro, vendeu, seria duas partes que era para estar isoladas. Então, como ficou muito próximo a torcida, o encontro é inevitável partindo da torcida do Flamengo. Então, vamos deixar claro aqui uma coisa. O que eu falei de enojado é a posição do Palmeiras. Da diretoria. Entendeu? Da diretoria do Palmeiras, certo? O Palmeiras em nenhum momento... Procurou saber a verdade. Em nenhum momento o Palmeiras se defendeu, certo? O Palmeiras procurou acusar a mancha. Jogar toda a responsabilidade. Toda a responsabilidade. Jogar a torcida do Palmeiras contra a mancha numa eventual punição, certo? Tá aí, ó, comandante falando, policiamento de Brasília falando o que aconteceu, relatos de torcedores, entre aspas, comuns, que estavam presentes falando que... Mais palmeirenses. Que a mancha se defendeu. Isso, dizendo que se não fosse a mancha, eles... Tinham sido agredidos. Que foram encurralados e teriam sido agredidos pelos flamenguistas que ultrapassaram a barreira, entre aspas, né? A barreira, entre aspas, que não havia imaginária. Não tinha divisa de torcidas, a real era essa. Então, o Palmeiras, ao invés de jogar a culpa de volta para o Flamengo, não. O Palmeiras covardemente jogou a culpa na torcida, numa eventual punição que o Palmeiras possa tomar pelo Superior Tribunal de Desportiva. Isso. Então, o Palmeiras acha que a culpa é da mancha, o que não é verdade, entendeu? O seu Paulo Nobre, ele devia se preocupar em saber que nesse campeonato a gente já vai perder 7 mandos de jogo. Certo? Por causa de eventos da W Torre no Allianz. Inclusive, o Palmeiras e a América não vai ser no Allianz Parque, porque vai passar um filme. Um pré-estreia de um filme para 4, 5 mil pessoas, isso. Sendo que o público seria de quase 40. É, exatamente. Então, ele devia se preocupar mais com isso, devia se preocupar em saber a verdade e não agir covardemente, entendeu? Jogando toda uma coletividade contra a sua torcida, a sua principal torcida, que estava lá para apoiar o Palmeiras. Inclusive cantou mais que a torcida do Flamengo, que era pequena maioria, mas era maioria no estádio. A gente calou e outra, me desculpe falar, se não fosse a mancha presente no estádio, não sairia a música da torcida do Palmeiras. Porque culpa ou não do torcedor que é de lá ou de mais longe, o torcedor não sabe cantar as músicas do Palmeiras, mal e mal sabe o hino, me desculpe, a real é essa. Se não fosse o pessoal de subsedes, que é o pessoal que é mais envolvido, que sabe letras de música, sabe letra do hino, me desculpe, a real é essa. Vamos trabalhar com a verdade. Então, o senhor Paulo Nobre, se o senhor acha que consegue enganar todo mundo com essas inverdades aí que o senhor está falando... A verdade começa a aparecer agora. Começa a aparecer... De órgãos oficiais de segurança. Com a palavra do comandante do policiamento de Brasília, certo? O comandante do policiamento de Brasília falou. Então, todo mundo sabe que o Palmeiras não vai jogar em casa contra o América Mineiro. Todo mundo sabe que o Palmeiras não vai jogar em casa contra o Santos, ou que seja contra o Santa Cruz. Por mais 7 rodadas alternadas, por outros problemas que não é torcida. Contra o Raio que o parta. Então, não venha falar, jogar uma culpa de uma possível punição em cima da gente, porque era só o senhor, como presidente do Palmeiras, defender a torcida do Palmeiras e jogar de volta a culpa... Para o mandante, que era o responsável da segurança. No Flamengo, entendeu? O Flamengo, todo mundo sabe que punido ou não, para ele tanto faz, meu amigo. O Flamengo não tem casa. O Flamengo sempre joga, no mínimo, a 100 km de distância, certo? Agora, se não é interessante para você jogar no Pacaembu, porque a renda do Pacaembu, todo mundo sabe que é... Quase metade do que daria no Allianz. Isso. Não adianta você querer usar esse artifício para querer mandar um jogo na Arena Fonte Luminosa, em Araraquara, que aí você vai poder cobrar R$80, R$100. Presidente prudente. Entendeu? Então todo mundo já sabe que o Palmeiras não vai jogar em casa. Então não use esse artifício de o Palmeiras perdeu o mando, o Palmeiras vai perder o campeonato. Porque a torcida brigou em Brasília, porque não tem nada a ver. Não tem nada. Todo mundo sabe que no Pacaembu você tem que cobrar R$40 o tobogã e R$50 o portão principal.
Então, numa conta que você faz rapidinho, é muito mais interessante você jogar o jogo em Araraquara, você jogar o jogo em Londrina. Atrair você... o pessoal da região, né? Exatamente, mesmo porque eles não têm Avante. Então, o preço do ingresso deles é integral. Uhum. Né? Não é o preço da metade do plano prata ou o plano ouro. De todo mundo que faz plano ouro, se você jogar um jogo em Londrina, vai o Japa, o Zeca, vai o fulano, entendeu? Então, menos aí. Vamos pisar no freio aí com relação a isso, vamos apurar as verdades. Não, Catatau, vamos ser justo e é só escutar o outro lado. Tanto a imprensa, né, parte da imprensa pelo menos o UOL teve a dignidade de ir lá procurar o policiamento e se inteirar do que aconteceu. É. Porque o resto da imprensa, ainda mais contra o Flamengo, que é o queridinho nacional de todas as emissoras, vamos trabalhar com a real. Se o Gambá aqui em São Paulo é o queridinho de todas as emissoras, nacionalmente o Flamerda, né? Vamos deixar bem claro, é defendido. Os caras estão de errado e estão certo para eles. Né? É, se você falar mal do Flamengo numa emissora de TV, você é mandado embora na hora. Na hora. Na hora. A gente sabe que muitos, inclusive apresentadores e comentaristas esportivos, são obrigados a falar o que o chefe da emissora manda. Isso. Porque todo mundo sabe que o queridinho é o Flamerda, nacionalmente. Então, além dessa... de você ser bombardeado por inverdades, realidade distorcida. Isso. Então você ainda é obrigado a ver o presidente do Palmeiras falando que vai expulsar quem foi detido. É, quem foi detido lá. Detido, isso, detido, precisa ver se foi detido realmente porque cometeu algum delito ou porque estava passando lá e vamos deter alguém, precisa deter alguém. Porque a partir do momento que você expõe... o nome da pessoa, isso, exatamente, o status da pessoa. O cara que porventura tenha sido detido... Para averiguação. Para averiguação, que foi tudo, na hora que viram que não tinha nada a ver, liberaram todo mundo, você está punindo essas pessoas que amam o Palmeiras, pagam caro pelo plano. Plano. Você está expondo a imagem, está expondo o nome do cara, tal. E outra coisa, eu queria que um... qualquer advogado aí... Jurista. É um isso jurista, é anti-inconstitucional. Isso é... Que me desse um parecer que isso que ele faz... Se é legal, se é válido, se é legítimo. Legal, entendeu? Porque, na minha opinião, o Avante é um produto. Entendeu? Você paga por ele... Exato. Para usufruir de assistir o jogo. Então, é a mesma coisa de eu chegar numa loja... E o gerente da loja fala assim, ó, eu não posso vender para você esse produto porque a semana passada você brigou lá na rua de baixo da minha casa. Não, nem brigou, você foi detido para averiguação, não foi constatada a culpa, mas você está lá seu nome num termo circunstanciado lá. Que eu seja, entre aspas, um bagunceiro, entendeu? Eu quero saber aonde... Está escrito na Constituição. Que direito você tem de as punições parece que já começaram. Já começaram. Entendeu? Já começaram. Então eu quero saber que direito você tem... Do cara que paga o Avante não fazer mais parte do plano. Ser execrado do Avante e ter o nome exposto. Exatamente. Eu acho que vamos procurar isso aí em Constituição, em Código Penal, que eu acho que não tem, viu? Qualquer advogado quebra responde, isso aí, responde isso aí. Porque o Avante ele é um produto. Exato. Entendeu? Ele é um produto que o Palmeiras oferece, inclusive com propagandas. Olha, por não sei quantos por mês, você ajuda o Palmeiras. Não, R$2 por dia, você vai estar ajudando o Palmeiras. Então isso aí é um produto, é uma coisa comercial, entendeu? Então você não pode punir o cara, você não pode deixar... É, tipo assim, ó, você não vai entrar na minha loja, Japa, porque eu fiquei sabendo que você discutiu com o cara lá na sua rua. Na sua vida particular, exato. Entendeu? Então, peraí, uma coisa... E a gente vai separar isso aí. Por que esses caras que foram detidos para averiguação, se eles tivessem cometido algum delito, tivessem sido provado... Não foi nem processado, não tem o direito de defesa, como é que... Eles estariam presos ainda lá em Brasília. Opa! Mas, tudo bem, o senhor é o dono do Palmeiras, né? Como você diz, o Palmeiras só não faliu por sua causa, né? É isso, engana, você continua com essas suas frases prontas, e só que a gente não vai cair nessa. Eu acho que todo mundo que teve o Avante, ou vai ter, ou tá para ter o Avante suspenso, cancelado, eu acho que você tem o direito de contratar um advogado, amigo seu. Todo mundo sabe que hoje em dia um advogado é caro, mas um cara, qualquer palmeirense inclusive na Mancha a gente tem advogados. Indignado com isso aí, qualquer palmeirense vai comprar a sua causa, porque eu acho, na minha opinião,
que isso não é justo. Entendeu? Não, e cabe defesa, Catatal. E eu digo mais, vai ganhar e consegue reverter até por danos morais e materiais. É lógico. O que está sendo feito. A partir do momento que o presidente do Palmeiras, tem a capacidade de ligar, sei lá, o que ele fez. E a imprensa. E até Brasília e pedir a lista dos caras que foram detidos para averiguação. Precisa ver se isso é legal também. Só isso aí já mostra o quanto pequeno o quanto você acha que a torcida do Palmeiras é pequena, entendeu? Só o fato de você ter a capacidade, o trabalho de fazer tudo isso aí. Catatal, lembrando que dos detidos lá para averiguação, que não ficou constatada a culpa de ninguém, a imprensa divulgou aí, execrou, falando que todo mundo era da capital. Mentira, tinha gente lá de todas as regiões, que a Brasília é a capital federal, e é um lugar que abrange várias regiões do Brasil, inclusive norte, nordeste, o próprio centro-oeste. Tinha pessoal de todas as palmeirenses, vou deixar bem claro. Né? Então, já que o Japa deu esse gancho aí, a gente vai falar um comunicado agora aqui oficial, né? Do nosso presidente Nando, da sua diretoria, que apesar da gente se sentir, né, injustiçado tudo, a Mancha vai estar colaborando com as investigações, sim, entendeu? Sim, a Mancha vai estar colaborando com todas as investigações que de repente o Ministério Público, a polícia possam pedir ajuda. O Nando falou que esses 23, que ele não sabe quem foram, que depois que terminou o jogo o pessoal veio embora. Então esses 23 que forem, né, identificados, né, eles serão suspensos preventivamente até da Mancha, até que realmente seja investigado tudo, que seja provada a culpa deles. Então, perante a sociedade, perante o Ministério Público, esses indivíduos estarão suspensos de suas atividades da Mancha, de torcida, de participar de caravana, tudo, até que se prove que eles realmente têm alguma culpa nisso aí. Exato. Se não tiver culpa, então aí volta, é feita uma nova reunião e vai ser decidido o que é feito com eles. É bom deixar claro que foram, acho que 23, né? 23 detidos lá para averiguação. Dez eram de outras regiões do Brasil que não saíram daqui de São Paulo. 13 foram de São Paulo. Então, esses 13, eu não sei como que o Paulo Nobre conseguiu o nome dos 13, mas a gente vai tentar, por intermédio de Ministério Público, saber quem são e preventivamente tomar. Para ver se faz parte dos quadros de associados isso, também, porque às vezes muita gente não faz parte do quadro de associados. Exatamente. Que fique bem claro que, como mostrou na imagem ali, que o Serginho mostrou na imagem, eram 18 ônibus. De caravanas do Brasil de inteiro. De caravanas da Mancha do Brasil inteiro. Palmeirenses do Brasil inteiro, Catatal. Cuiabá, teve gente. Porque é um acontecimento para todo palmeirense ali da região que não tem condição de vir. Olha quanto ônibus. Se o Serginho quiser soltar as imagens também do estádio, tem a Mancha no estádio e tal, tem a faixa, tudo, para mostrar que a grandeza, não só da Mancha, como da torcida do Palmeiras. Ó, tem uma van ali, ó. A van do Cabral tá ali, ó. Tem van do interior de São Paulo. Olha o universo de torcedores que a gente tem, Catatal. Exatamente. Então, desses 18 ônibus, 4 eram aqui da capital. Exato. Pode rolar as imagens, Serginho. E os outros eram de outras subsedes. Como foi acertado na reunião de batalhão. Na reunião de batalhão, todos os ônibus de palmeirenses foram que vieram para a subsede de Brasília. Que vieram de determinadas cidades, inúmeras cidades, se concentraram na subsede de Brasília, como era previsto pela reunião de batalhão. Tudo isso foi... Olha, mas tudo foi feito exatamente como combinado, entendeu? Foi escoltado os ônibus e as vans desde a subsede de Brasília até o estádio Mané Garrincha. Tudo tranquilamente. O policiamento lá de rua, de escolta, Catatal, não teve problema algum. Muito bem tratado. Tudo que foi acordado foi... Já dentro do estádio não era parte deles. Eles informaram pra gente, Catatal, que o policiamento de rua é uma coisa. Certo. O dentro do estádio é outra coisa, até porque a gente sabe como funcionam essas arenas. É tudo meio que bagunçado, vamos falar a real. Existe. Lá dentro do estádio, o próprio coronel que deu a declaração aí falando que a responsabilidade toda da segurança era do Flamengo, pode até dar mais detalhes depois, né, em sites, entrevistas,
Mas lá a gente sabe que não tinha divisa de torcida, a gente sabe da rivalidade antiguíssima das torcidas de Palmeiras e Flamengo. É. Uma coisa, Catatal, é você misturar um torcedor comum que não é acostumado em jogo, Catatal, lá de Brasília, lá a gente sabe que até a cultura é outra. Agora você pega mesmo a questão de São Paulo contra o Rio, se misturar, não dá certo. E a gente tem que lembrar um detalhe, entendeu? Essa confusão aí, Palmeiras e Flamengo, não é a primeira no estádio Mané Garrincha. Não, lógico. Entendeu? Teve entre Vasco e Gambá. Teve Bicho e Flamengo também. Teve até jogos menores, não com os times sempre mais. Gama e Vila Nova. Gama e Vila Nova. Vasco e Vila Nova, que o Vasco está na Série B, infelizmente, né? Isso. Mas também teve dificuldades, mas preferiram divulgar e torrar a imagem, né, de uma certa torcida organizada que a gente conhece, né? Então, isso aí, o problema é que Brasília. Não digo a cidade de Brasília, né, que eu estaria cometendo um equívoco. Que a polícia de Brasília, os organizadores do evento de Brasília, entendeu? Eu li que foi solicitado para que tivesse grades naquele corredor, separando, não tinha grade, não tinha nada, entendeu? Então, a gente tem que tomar cuidado com as palavras que o pessoal da imprensa fala. Não, afirma, a imprensa afirma que foi a torcida do Palmeiras que rompeu barreira, que foi pro lado da torcida do Flamengo, quando foi o contrário. Isso aí está provado, o policiamento de Brasília está falando, tem depoimentos do torcedor que estavam presentes falando, mas preferem acreditar numa versão só. O único direito de resposta que a gente tem com a Catatal é aqui no TV Mancha. Isso. É a única porque voz. Porque a partir do momento que você não está no presente, exato, não sabe o que aconteceu, é feio pra caramba você chegar e acusar. E afirmar. E afirmar que aconteceu isso e aquilo, entendeu? Eu não estava presente, eu procurei ler relatos. Na técnica a gente tem acesso a computador, então o Japa me mostrou, olha, isso aqui falou isso, pessoas até de palmeirenses de cidades do interior de Goiás, de Tocantins, que estavam presentes no jogo, dando relatos, agradecendo até o pessoal da Mancha, a coragem. Por ter defendido a torcida do Palmeiras. Defendido a torcida do Palmeiras. Eu me baseei em relatos oficiais do comandante do policiamento, para expor aqui a minha opinião. Eu jamais ia ser o hipócrita de chegar e falar, olha, foi isso, foi falar isso. Falar o que você acha, né? Porque eu não vi, mas, entendeu? Eu não vi, eu não estava lá. Então, o que eu falo aqui foi sobre relatos. Baseado em fatos, né? O Japa estava lá, o Zeca estava lá, entendeu? Então, a diretoria da Mancha estava lá. A diretoria da Mancha estava lá. Só o fato do presidente Nando tomar essa atitude de preventivamente afastar esses envolvidos de qualquer atividade da Mancha, já demonstra a lisura do que aconteceu. A boa vontade. E a boa vontade do que aconteceu lá no em Brasília. Em Brasília, né? Aí, o cara que ficou detido para averiguação foi solto depois de 2 horas, né? Isso aí é verdade. O Paulo Nobre podia ir lá perguntar, esses caras que foram detidos, eles foram soltos depois do quê? De 5 dias? Não, 2 horas. Não tinha nada a ver. É só prestar esclarecimentos. Prestar esclarecimentos. E são liberados. Se houvesse como é que fala? Sei lá, vítima. Jogou o cara lá de cima. Testemunhas. Não tem, não apareceu nada. O cara quebrou 2 pernas, o cara quebrou o braço. Cadê a tal das vítimas? Cadê as testemunhas? Cadê relatos? Não tem, não chegou nada lá no DP. Isso aí é uma coisa jogada ao ar. Ao vento. Leviana, acusações levianas. Isso. De quem não estava presente. Exato. Só quem estava presente pode dizer o que aconteceu. E o comandante estava presente. Exato. Ele tem, inclusive, ele tem as fontes diretas lá deles, né? Que muito mais verídico que qualquer versão de imprensa, que a imprensa filma o que quer, edita, né, Catatal, que a gente sabe muito bem. Isso, porque todo mundo sabe que depois de um jogo, ainda mais como esse, os soldados lá, a polícia, tem que fazer um relatório específico do que aconteceu, que não aconteceu. E outro, eles se reúnem e conversam. Porra, você viu? Ah, não, foi os caras daqui que pá, aí os daqui vieram, aí depois não deu para segurar. Tem um relatório, esse relatório é passado pro comandante geral, que é esse cara aí que falou. Que tá no UOL. Que é esse e cara. E é anexado ao negócio do jogo, ao evento. Entendeu? Então,
Lamentável, lamentável mais uma vez a atitude da diretoria do Palmeiras, entendeu? Lamentável a atitude de uns idiotas que escrevem: pô, vocês vão fazer o Palmeiras perder o título. Não, ninguém, se o Palmeiras perder o título é por ruindade mesmo, entendeu? A gente não tem nada a ver com isso, porque o Palmeiras já vai jogar 7 jogos fora. Então, vamos pisar no freio, vamos procurar saber dos fatos. E escutar sempre dos dois lados, porque quem só escuta a história do Chapeuzinho Vermelho, o Lobo Mau sempre vai ser o culpado, Catatau. É, exatamente. Não tem jeito. Se você não escutar os dois lados e botar na balança, a imprensa, não tem, como amigo, como a gente já falou, a imprensa vai defender só o lado, que é o lado dos queridinhos deles. Isso. Não é. Tem. E outro, Catatau, nunca sairia de um cara que é consciente, como o Fernando Praz, agora dá pra gente falar. Fernando Praz, cara consciente. Depois você escuta, acho que é pro, ou foi pro Sport TV ou pro Sport Interativo, é que a gente não pode passar a imagem que eles não liberam. Mas ele deixou claro, o repórter foi mal intencionado, falar: olha, o que você achou desse acontecimento da arquibancada, essa briga? Ele já inverteu todo o jogo. Amigo, isso aí é problema da sociedade, é um problema do Brasil, que o Estado é falido, a gente sabe, né, Catatau? Citou até a mina que foi estuprada. A mina estuprada no Rio, problema de segurança pública também, e o problema de segurança que tivemos aqui em São Paulo, do moleque de 10 anos aí, ninguém sabe o que aconteceu, mas foi, morreu. Ele citou, inverteu todo o jogo, ou seja... Será que a culpa é só da mancha, só de torcida organizada? Será que ninguém sabe como é que funciona jogo de futebol, Catatau? Meu Deus do céu, né? É, exatamente. E, então, é por essas e outras assim que eu tenho nojo de todas essas últimas diretorias do Palmeiras, entendeu? Não, tirando algumas que é pouco, mas procurava pelo menos saber a versão do lado da torcida, o que aconteceu, o que deixou de acontecer. Mas já, pá, eu vou te falar. Nas antigas gestões, esse pessoal que está agora participou. Sim, exato. Mas não era o poder, porque não tem o poder na mão. Não tinha o poder na mão. Tá? Então, vamos falar claramente. Essa última gestão aí do Palmeiras, ela me enoja pelas atitudes, entendeu? Pela perseguição, pela birra que tem. Que todo mundo sabe o porquê que ele faz isso, entendeu? Exato. O famoso episódio da xícara. Né? Todo mundo sabe o porquê disso, mas como o Nando falou, né? já que está se investigando, entendeu? Então ele abre as portas para qualquer tipo de que o Ministério quiser fazer, está de portas abertas, o pessoal que foi detido para averiguação, quando o Nano souber o nome deles, que ninguém sabe... Se tiver alguém que é sócio da mancha, já vai ser preventivamente suspenso. Preventivamente suspenso. Vai estar fora do quadro associativo. Do quadro associativo, temporariamente, até que o Ministério Público até prove... Até que seja investigado tudo. Prove que esses caras mesmo têm culpa na briga de Brasília, entendeu? Então, automaticamente eles já estão fora de qualquer atividade da mancha. Estão suspensos. E o Nando falou que se quem quiser ir atrás dele para conversar, para exercer o seu direito de defesa, coisa isso. Que a gente não está tendo. A mancha está de portas abertas e que se investigue e que se apure a verdade, né? E que o Palmeiras fique do lado da verdade, não do lado da vontade do presidente do Palmeiras. Exatamente, a gente não pede mais nada que justiça. A verdade já está começando a aparecer, muitos meios de comunicação estão até pisando no freio aí, porque viu que a coisa não é bem assim, não dá para defender só porque gosta lá da imundiça do Rio. Então, né, quando a verdade aparece, começa a doer para alguns lados, né, infelizmente. E outra, lembrando, pessoal, isso aí é regra desde que o mundo é mundo. Ninguém apanha se defender. Não tem jeito. Se você tem a sua casa invadida, o seu lado invadido, você vai se defender, né? Inclusive tem um pessoal que ficou machucado da torcida do Palmeiras porque foi agredido. Isso aí ninguém fala. Isso aí é legal. Isso aí... Mas tudo bem, Catatau. Tá chegando o nosso horário aqui. Hoje é muito assunto, né, Catatau? E lembrando que domingo a gente tem um clássico, né? Domingo a gente tem um clássico. A gente, né? A princípio ainda continua a torcida única. A semana ainda é longa. A semana é longa, mas... A gente vai ver... Se até domingo não vai acontecer alguma coisa aí... Algum revés... E continue com torcida única. Indiferente ou não de ser torcida única, a gente sabe que é um clássico perigoso, que a gente sabe que do outro lado lá não tem palavra, pode vir de tudo, tendo torcida ou não. Porque eles vão fazer de tudo para a torcida deles tá dentro do estádio, e o presidente do Palmeiras sempre faz de tudo para do Palmeiras não tá. Não tá. E nem escutar a verdade, mas é isso, Catatau. Bom, o pessoal lá da sede pediu para passar que vai ter caravana quarta-feira que vem contra o Curitiba para avisar, mas terça-feira a gente vai ter programa. Terça-feira a gente fala. Dá para divulgar melhor, tal, até porque hoje o assunto aí de Brasília rendeu muito. A única hora que a gente tem defesa é no nosso próprio programa, que a gente nunca foi convidado.
nem teve contato de imprensa, seja lá do que for, para se defender, para escutar os dois lados. Mas é isso, né, Catatal? A gente só tem a agradecer mais uma vez o pessoal de Brasília, que ali é sem palavras, e por tudo que fez, por quem é da capital, por quem não é, por palmeirense em geral, porque eles lá sabem o que aconteceu, o que foi combinado em batalhão. Eu acho que tem mais o que falar, né, Catatal? É como o Japa falou. O pessoal de Brasília deu um exemplo aí, né, de organização, de pontualidade, logística. De logística. Cara, olha, sem palavras, a gente aqui da capital nunca vai esquecer o que vocês fizeram aí nesse jogo aí. Tá certo, Catatal. Como tá chegando o nosso horário aqui, deixa o seu boa noite aí. Bom, queria deixar meu boa noite pro meu amigo Godoy lá de Santa Catarina, né? Ele me convidou para passar 30 dias lá na casa dele, lá em Floripa, né? Eu vou levar o Japa, vou levar o Zeca também, a gente vai fazer uma festa lá. E um abraço pro Cabral também. Oh, com certeza, o Cabral que foi com a vanzinha de Ribeirão Preto lá para Brasília. Vai ter a reinauguração da sede deles lá, que ele pintou legal. Ele já encomendou 3 garrotes lá, nós vamos chegar também. Nossa. Chegar em 4 vans. É isso, Catatal. A gente espera mais uma vitória. O jogo que o Palmeiras vem jogando aí, como vem jogando contra o Gambá aí, pra, né, já, se não for líder, pelo menos já tá nas cabeças lá. E mais uma vez, eu não vou falar todas as subsets que estiveram presentes lá em Brasília, porque é muita gente. Terça-feira que vem a gente fala das subsets que estiveram presentes e também das caravanas que vai ter da Mancha pra Curitiba e pro Cruzeiro. É isso aí, gente. Até terça-feira que vem. Um abraço. Obrigado. Valeu. TV Mancha.